Mas eu daria tudo pra vê-la escorregar e cair. Olha só você, toda vingativa. Ela quebrou seus óculos e te trancou na secadora. E também roubou meu colchão. Eu não esqueci, eu só tenho um jeito diferente de lidar com as coisas. Mas gostei de ver a Piper temperamental de volta. Não sou temperamental. Eu era temperamental. Uhum. Agora eu tenho uma paixão pela justiça.